Mas antes da gente começar a matéria, inscreva-se no canal e ative o sininho. No começo da tarde desta segunda-feira aconteceu mais uma prova dos homens. Porém, o que chamou a atenção de todos é que Matheus não conseguiu completar a prova dos homens. Segundo informações de internautas do Twitter, que dizem que Matheus sofreu um acidente na prova dos homens e precisou ser socorrido por uma ambulância. Segundo uma internauta que revelou o que realmente aconteceu com Matheus, ela disse assim: a prova dos homens tinha que pular uma altura grande e em cima de um colchão. Ele caiu fora do colchão, no colchão de pedra, e está no hospital, dando a entender que Matheus pode ter fraturado a perna ou algum membro, já que ele caiu para fora do colchão. Pois, pelo que deu para entender, ele pulou de uma altura grande, só que ele pulou para fora do colchão. E ele pode ter se machucado. Mas tudo indica que Mari e Matheus devem ser eliminados do Power Couple. Se Matheus não puder voltar para o reality show, eles serão eliminados da atração. E essas não são informações oficiais ainda. Estão sendo divulgadas nas redes sociais que Matheus sofreu um acidente e foi levado às pressas para a ambulância e, consequentemente, para o hospital. E não tem informações sobre o estado de saúde do participante Matheus do Power Couple. A informação que está sendo veiculada nas redes sociais é que Matheus sofreu um acidente e está no hospital. Então, agora chegou uma nova informação agora. Agora temos o vídeo. Aparentemente, eu vi o vídeo, ele caiu fora do colchão e ele não se levantou mais. Aparentemente, pelo que eu vi a imagem, ele caiu fora do colchão e não se levantou mais. As imagens foram cortadas e, na sequência, Felipe Campos divulgou em suas redes sociais que Matheus foi para o hospital. Voltaremos a qualquer momento com novas informações.